Tô falando baixo que eu tô com vergonha de alguém entrar e me ver falando. Na pia do banheiro tem água quente, água fria e tem hidratante, além do sabonete. Hidratante, isso aqui é o quê? Olha, gente, que isso? Kit beleza. Vamos ver o que que é. Ai, quero ver o que é, gente. Peraí que eu vou abrir, peraí. Gente, cotonete, lixa de unha, isso aqui, que eu acho que é pro rosto. Tô chocada. A lixeira é por acionamento de sensor. Ó, da hora, né? Fecha, meu amor. E agora eu não quero fechar. Gente, deixaram a gente vir aqui em cima pra poder tirar a foto. Olha ali, ali é a praia. E aqui é a parte de dentro do hotel. A gente tava ali embaixo, né? Gente, é muito lindo isso aqui. Coisa de rico, né? Então, gente, já chegamos. O que que tu achou? Ah, foi uma experiência muito boa. Foi legal. Então, gente, vale a pena, assim, pelo lugar. Mas acho que a comida poderia ser um pouquinho mais saborosa. Um pouquinho. É, o bom de lá é o serviço, né? O serviço é muito bom. É, todo mundo é muito simpático, muito simpático. Só que sim, a comida é boa, mas podia ser melhor pelo preço, né? É. O que eu mostrei no vídeo, que fica lá e o garçom, não sei o que é aquele funcionário, fica pegando pra gente o que a gente pede, é por causa do corona. Porque em situação normal, tipo, cada um pega o que quiser, entendeu? Mas enfim, eu gostei. Não, foi muito bom, eu não gostei. Assim, pra várias, uma vez na vida, pelo menos. E eu sempre quis entrar no Copacabana Palace, então pra mim valeu super a pena. Enfim, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho pra receber a notificação de vídeo novo. Beijo!